Pra todas as minas firmeza. Pra todos os canapestes. Vai começar mais uma. KWM Brunowski. Vitor, já tá aqui com os orgulhos, certo? Mano, essa é a final da edição de duplas da Batalha da Leste. Sem maldade, quem tá sentado aí de canto, encosta pra cá que é a final, tio. Se MC nós tá te vendo, mano, depois vai vir chorar vaga lá no vendo no perfil da Batalha da Leste, fala assim, ó. Enquanto ele fala, garante minha vaga aí, cachorro. Nós tá observando aí, mano. Na hora de pedir, todo mundo pede, né? Mas pra fortalecer, mano, são pouquíssimos. Então é isso. E aí, quem começa nas ideias? Vários. Nossa! Posso começar? Aí, não esquecendo que a dupla campeã ganhou uma caneca da Batalha da Leste, certo? Coloca ali, ó. Ó, importante, mano. Você, dá um passo pra trás, só você. Você dá um passo pra trás. Aqui já tá certo, entendeu? Mantém assim, ó, pra não confundir ali, ó. Oi, gente. Oi, gente. Aê, essa é a final, WM começa, quem termina aí? É o Vitor que termina o round, certo? WM começa, Vitor termina o round. Na moral, mano, vamos fazer um bagulho bonitão? Geral, liga o flash do celular aí no bagulho. Tio, é a final, mano, e foda-se. Todo mundo que tem bateria, acende o flash, mano. Pra todas mina firmes e pra todos cabra da peste, digam zona. Pra todas as cabras da peste, digam zona, peste, zona, peste, e vem, uou, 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 uou. Passado ouvia coisa do tipo W para irmão. Hoje eu voltei e tô rimando na leste fazendo a improvisação. Os caras veio de longe, pode pá, representando de longe. Mas pra bater nesses mano, hoje eu chego numa paz de monge. Paz de monge, eu tranquilão. Calma, Rafa, não joga o Mike aqui no chão. Nossa! Nosso aniversário, levas vindo nos velórios. Hoje não é teu aniversário. Hoje é meu. Não joga o Mike no chão, para. Porque hoje o Mike nós vai jogar na tua cara. Fechou? É só pra fazer na moral. Nessa fita não tem mais filosofia na escola. Não tem mais filosofia na escola. Mas você sabe que eu chego no tom. Ele 50 tons de cinza e eu no pique fode. 50 tons de marrom. 50 tons de marrom. Aqui nessa história eu sou 3 tons de grafite. Cê 50 tons de João Dória. Não sei. Cai da moto 50 tons, agora meu mano né o João Serra. Ó só, por isso que eu faço no improvisado. Você só tá sendo carregado, né o João Serrado. Mano, nessa fita que eu sei, só que sua caminhada é mais suja do que a do José Sarney. Então, isso vai ser só um Deus acuda na paz de um monge. Então, convoque seu Yong Buda. Ele falou de Serrado, agora cê ginga. Falou de sujeira, então seu Biong é catinga. Aí você não aguenta que eu tô no proceder. Isso não é facção, tá com PCC. Obrigado, Batalha da Leste. Aí, só uma dupla ganhou o primeiro round, certo? Barulho quem gostou das rimas do WM Brunowski. Barulho quem gostou das rimas de Vitor e Gulha. Quer me fuder, me beija, caralho. Barulho quem gostou das rimas do WM Brunowski. Vitor e Gulha. Tem um pouco mais alto aqui, mas eu vou confirmar nas mãos, demorou? Mão pra quem gostou das rimas de WM Brunowski. Primeiro visual. Com certeza. 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, o Flash também, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 80, 70. Solta aí. 70 aqui é a dupla do parceiro aqui, certo? Agora, levanta a mão esquerda, direita, prótese ou cotoco, quem gostou das rimas de Vito e Gulho. A minha esquerda, certo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 39, 40, 1, 2, 3, 4, 44 a 70, certo? 1 a 0, WM Bruno Obski, parça. Tá ligado, né? Aquele bagulho lá, né? Meu parceiro, você vai deixar? Já me morrer por menos. Você, espectador, não sabe o que está por vir. DJ, solta o beat! Já me morrer. E aí, levanta a mão, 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 levanta a mão. É no pique sarampo, cérebro nobres, que eu sou pro animal, Alice Nobis, que sou social e faço um trabalho de campo. Ninguém entendeu, falou, chegado. De sempre de rima, Bolsonaro tem de projeto aprovado. Aê, só pra você ver nessa sessão, de cê perdeu um DCP, esses dois cuzão. Travou sua rima, não é constante. São 80 as mãos que separam o militar de um militante. Oh! Hoje é quicado da batalha. Ei, tranquilidade, tranquilidade. Tiradentes é minha cidade. Militar e militante, aí cê não foi sagaz. Agora eu te respondo e demonstro como faz. Militar e militante na sessão é campo. É fogo no racismo e demolição em campo de concentração. Campo de concentração, aliado. É o comendo assistir menino do pijama listrado. Porque cê sabe que Vitor ferra. E apenas eleitores de Bolsonaro devem ir pra essa guerra. Olha só, cê não é bacana, pijama listrado. Hoje nós matamos esse banana de pijama. Aê, falta agora 5 no fudido. Essa rima aqui eu tenho 5 inimigos. 5 inimigos, eu sou lamento. Diário de um banana, eu racionais, eu sou diário de um defeito. Essa não vai pegar a minha história, eu vim pra escrever terceiro, pode pá. Caralho, que rima foda que ele soltou na rua. Mas eu vi várias vezes, essa porra aí não é sua. Portanto, rima no orgulho, é o Vito e o Gulho. Mas eu não vi tu botar fogo no bagulho. E barulho pra esse round. Na moral, deixa eu deixar, cara. Aê, vocês querem? Ah, Deus, você quer dar um salve? Aí, vocês estão suave aí nessa noite? Geral confortável, suave, mano? Aí, eu queria ouvir muito barulho pra essa batalha, primeiramente, que é a final, uou, certo? Tá aqui, tá pelo movimento, mó corre aqui, Madlab fazendo a cobertura, tá ligado? Pros vídeos saírem na melhor qualidade pra vocês. Esse beat aqui eu fiz uma colagem, mano. Quem tiver precisando de algum trampo aí, de áudio, gravação, é só ligar nós, tá ligado? Janderson tá na casa e pode confirmar, tá ligado? Muito barulho pra essa edição, família. DJ que também é anunciado. Aí, quem que vai aí no terceiro round?
Julio e WM? Levanta a mão. Na moral, mano, é o último round. Vocês lembram que eu tinha pedido pra ligar o flash, mano? Vai, levanta. Liga de verdade aí o flash, ó. Aqui tá vaziozão, tio. Vocês vão falar que vocês não têm celular. Aí chega, fica mexendo no WhatsApp. Eu tenho, aí toca. Flash é outra assim, ó, porque o bagulho vai ser foda. Vamos começar isso aqui de um jeito. Vamos mandar aquela atenção pros MC que eles não vão saber nem onde ele está, tio. Você não tá, tipo, parece um policial no bagulho. DJ Adler, solta a pedrada pra nós ver. Vem. Geral, manda aquela vibe, a última da noite. Vem, geral. MC pra cair no bang-bang, o que vocês querem ver? Sangue! E tem dois MC pra cair no bang-bang, o que vai escorrer? Sangue! Diário de um banana é só clichê que eu vejo. Então no resto nesse otário que tá no toque do queijo. Tranquilidade, nós vai levando na sessão. E agora eu te quebro fazendo improvisação. Porque eu vou rimando aqui nessa cidade. Se é diário de um detento é pra justiça e liberdade. Seja pra leste ou até pra sul. E no diário de Anne Frank o nazista vai tomar no cu. Mano, você vai que errar comigo já se você não toma no cu. Vai chorar até cremar. É, eu falo até do Djonga, você vê. Sabe que eu tô fazendo freestyle e não proceder. Sabe por que o Gulho vai arrasar? Né, queijo é o dobro de cheddar, pois eu rimo igual BK. É incompetente, não completa nem com a tua rima. Meu parceiro MC é o que cê se denomina. Cê quer ser o Djonga ou vagabundo? Eu sou WM, minha mãe me disse que eu não sou todo mundo. Você é todo mundo, agora até o fim. Mas minha mãe fala, vai que o mundo todo tá pra ti. A diferença é essa. Vou fazer um freestyle, mano, que agora cê se arrega. É o mundo todo tá pra ti, que alegria. Só que sua visão é de playboy, sua visão não é de cria. Cê quer o mundo pra você, eu sou de favela. Eu conquistei mundo pra mim, pra poder dar o mundo pra ela. Porque agora você nunca some. O mundo todo é ainda pouco pra ela, pra quem aqui já passou fome. É isso que é verdadeiro. O mundo ela não precisa de dinheiro. Mas se rap passasse a fome, meu amigo, se sua mente passasse fome, hoje o rap estaria desnutrido. Porque você não supre, se liga na sessão. Sinceramente, seu verso não tem alimentação. Uma alimentação é instrumental. A diferença da fome da barriga e da alimentação espiritual. Olha só, a diferença é essa. Você é fraco de alma e na rima sempre arrega. É espiritual, aí cê se engana. Se o papo é espiritual, hoje eu alcanço o meu nirvana. Você não entende, não manda bem. É muito raciocínio, nem na mente do Kurt Cobain. Mas é isso, não é instrumental. Na rima dele deu curto-circuito, Kurt cê deu mal. Olha só, é curto-circuito, né, do Kurt. Tá ligado, mano, você não faz nem o Kurt. Tô no vagão pra tirar sorriso, não peixe no anzol. Óculos do Kurt Cobain, bro, faz sol. Então vaza, WM tá rimando aqui, tira dente, salve pra NASA. Por isso que a rima é verdadeira, né, Kurt Cobain. Agora eu vou falar até de geladeira. Sabe por que agora? Que eu vou fazendo a ideia, né, alheia. Né, bro, faz sol aqui, né, aldeia. Barulho pra esse rádio. Mantém o flash aí, certo? A luz desligou? Mantém o flash só pra gente gravar aqui até o final, certo? O barulho é pra um só e com vontade. É louco, vai. Mano, é louco, tá vai. Valendo o título, vai. Certo? Vai. Então o bagulho é o seguinte. Olha o pinto. Olha o pinto. O campeão, mano. O bagulho é o seguinte, também tem um pequeno detalhe. Eu não sei se vocês vão ficar aí até o final, não sei quando. Mas os campeões levam a vaga na aldeia, mas não é a dupla. É um. Se vocês quiserem a vaga, vocês vão ter que batalhar aí, entendeu? E é isso. O barulho é pra um só e com vontade. Vamos com força, ó. Barulho que gostou das rimas de WM. Barulhos pra quem gostou das rimas de Vitória. Vamos de novo. É orgulho. Barulho que gostou das rimas do WM. Barulhos pra quem gostou das rimas de Gulho. Mano, tá de leve aqui. Aí. É isso? É. WM.
Mix, que são os grandes campeões! Batalha da Leste, o bagulho é trincheira.